Qua come sta music? Pula minha, falei errado. Vamos na pedra dos caras. Os caras vão se fuder. Vou pegar uma arma aqui na pedra dos caras com só assim. Ai, buguei. Peguei uma N. Eu também. Ai! Deitei um. Derrubei um também, finalizei. Minha irmã tá muito bugada, vou até um aumentar o bagulho. A minha também tá mirada, a minha tá mirada. Tá bugada demais. Porra, foi essa? Eu comecei a tirar no meio do nada, começou a aparecer partícula de cimento do meu lado. Tão correndo? Eu vou matar, isso sim. Eles tão correndo? Tá indo pra lá. Vou matar, isso sim. Também tô indo, já peguei a AWP, filho. Peguei nada, viu nada no meu corpo. Peguei uma AWP aqui. Ele tá nessas casinhas aí, cara?